290.
todo bem que nos fez. Preparou-nos a terra e o céu, Ele mesmo nos fez como seus. Aclamemos nosso Deus, é o Senhor, é bom pastor, que os sirvamos com alegria. De todos entrai com louvor em sua casa, a mesa do Pai. Ele mesmo se dá para nós, sua palavra é nosso pão. Aclamemos nosso Deus, é o Senhor, é bom pastor. Sirvamos com alegria, com gratidão e muito amor. Uma boa noite para todos. Boa noite. Sejam todos e todas bem-vindos. Com alegria nós os acolhemos. E aqui reunidos nesse dia devocional do servo de Deus, Padre Aloísio, seja sua presença para pedir pela sua intercessão, seja para agradecer as graças recebidas, ou mesmo unidos na mesma fé, queremos louvar o nosso Deus por aqueles que galgam a vida da santidade, a honra dos altares. E também a nossa saudação a todos os nossos internautas que nos acompanham pelo Facebook. E hoje, para a nossa celebração, nós registramos a presença já de vocês conhecida, o nosso diácono Geraldo Bernes, que trabalha na paróquia Nossa Senhora Aparecida, em Jaraguá do Sul. E o padre Mário, Padre Mário Tito Angeletti, que é pároco da paróquia Puríssimo Coração de Maria, São Bento do Sul. Então eu quero, em nome de todos nós aqui reunidos, em nome da paróquia, dizer ao Padre Tito a alegria de tê-lo conosco nesta noite. Seja bem-vindo e que realmente você possa se sentir sempre no meio de amigos e de irmãos que o acolhem. Com carinho, e receba de todos nós a nossa salva de palmas. Obrigado, Padre Jair, pela acolhida. Padre Jair era pároco em Santa Rita, quando eu era padre zero quilômetro, né? Ele era o pároco do Santuário Santa Rita e eu era formador no seminário. Aprendi muito com ele, era um bom pároco lá em Santa Rita. O pároco dos lustres, né? Onde o padre Jair passa, tem lustre na igreja, né? O padre do lustre. Que bom estar aqui hoje na sua paróquia. Obrigado por esta acolhida. Que bom estar com vocês nesta noite, celebrarmos juntos esta Eucaristia. Vejo aí tantos rostos conhecidos, né? Do tempo que trabalhava no noviciado, tantos amigos, amigas aqui presentes. E é bom estarmos juntos para celebrarmos esta Santa Eucaristia, fazendo memória do servo de Deus, Padre Aloísio. Vocês me encontrarão na Eucaristia. Eucaristia é o local do encontro com Deus, encontro com os nossos irmãos, encontro de amor, de fraternidade e, sobretudo, encontro de fé.
com esta fé que nos trouxe aqui para esta celebração, damos início a esta Santa Eucaristia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor que nos chama a estarmos aqui reunidos nesta noite, também nos chama à conversão, à penitência. Por isso, coloquemo-nos na presença de Deus e peçamos perdão dos nossos pecados. Senhor, que viesse para perdoar, não para condenar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador que se arrepende, tende piedade de nós. Ó Cristo, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós. Ó Cristo, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós. Senhor, que muito perdoais a quem muito ama, sois misericórdia, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, Criador de todas as coisas, volvei para nós o vosso olhar, e para sentirmos em nós a ação do vosso amor, fazei que vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, ouçamos agora a palavra de Deus. Thank you.
Primeira carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, eis uma palavra verdadeira. Quem aspira ao episcopado, saiba que está desejando uma função sublime. Porque o bispo tem o dever de ser irrepreensível, marido de uma só mulher, sóbrio, prudente, modesto, hospitaleiro, capaz de ensinar. Não deve ser dado a bebidas, nem violento, mas condescendente, pacífico, desinteressado. Deve saber governar bem sua casa, educar os filhos na obediência e castidade. Pois, quem não sabe governar a própria casa, como governará a Igreja de Deus? Não pode ser um recém-convertido, para não acontecer que, ofuscado pela vaidade, venha cair na mesma condenação que o demônio. Importa também que goze de boa consideração da parte dos de fora, para que não se exponha à infâmia e caia nas armadilhas do diabo. Do mesmo modo, os diáconos devem ser pessoas de respeito, homens de palavra, não inclinados à bebida nem a lucro vergonhoso. Possuam o mistério da fé junto com uma consciência limpa. Antes de receber o cargo, sejam examinados. Se forem considerados dignos, poderão exercer o ministério. Também as mulheres devem ser honradas, sem difamação, mas sóbrias e fiéis em tudo. Os diáconos sejam maridos de uma só mulher e saibam dirigir bem os seus filhos e a sua própria casa. Pois os que exercem bem o ministério recebem uma posição de estima e muita liberdade para falar da fé em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Viverei na pureza do meu coração. Viverei na pureza do meu coração. Eu quero cantar o amor e a justiça. Cantar os meus hinos a vós, ó Senhor. Desejo trilhar o caminho do bem, mas quando vireis até mim, ó Senhor? Viverei na pureza do meu coração. Viverei na pureza do meu coração, no meio de toda a minha família. Diante dos olhos eu nunca terei qualquer coisa má, injustiça ou pecado. Viverei na pureza do meu coração. Farei que se cale diante de mim quem é falso e as ocultas difama seu próximo. O coração orgulhoso, o olhar arrogante, não vou suportar e não quero nem ver. Viverei na pureza do meu coração. Aos fiéis dessa terra eu volto meus olhos, que eles estejam bem perto de mim. Aquele que vive fazendo o bem será meu ministro, será meu amigo. Viverei na pureza do meu coração. Viverei na pureza. Yeah.
princípio era a palavra, e a palavra se encarnou, e nós vimos sua glória, seu amor nos libertou. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dirigiu-se a uma cidade chamada Naim. Com ele iam seus discípulos e uma grande multidão. Quando chegou à porta da cidade, eis que levavam um defunto filho único e sua mãe era viúva. Grande multidão da cidade a acompanhava. Ao vê-la, o Senhor sentiu compaixão para com ela e lhe disse: não chores. Aproximou-se, tocou o caixão e os que o carregavam pararam. Então Jesus lhe disse: jovem, eu te ordeno, levanta-te. O que estava morto sentou-se e começou a falar. E Jesus o entregou à sua mãe. Todos ficaram com muito medo e glorificavam a Deus, dizendo: um grande profeta apareceu entre nós e Deus veio visitar o seu povo. E a notícia do fato espalhou-se pela Judeia inteira e por toda a redondeza. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caro Diácono Geraldo, meus irmãos, minhas irmãs, devotos e devotas do Servo de Deus, Padre Aloísio, minha saudação a tantos que nos acompanham através das redes sociais. Pois é, hoje eu desci a serra, né? Desci a serra com o grupo de São Bento do Sul, com o pessoal que ajuda na nossa igreja, pessoal, a equipe da cozinha da nossa igreja matriz de São Bento do Sul, estão hoje aqui comigo. Dei folga para eles na cozinha da paróquia, né? Para juntos celebrarmos esta Eucaristia. Alguns de vocês nos acompanham através da rede social e sabe que em São Bento se faz muita cuca, né? É a cidade campeã no consumo de cucas, né? Cadê a nossa equipe da cozinha? Cadê? Fiquem de pé, pessoal de São Bento. Viemos aí em torno de 40 pessoas, né? Homens e mulheres que sempre estão a serviço da nossa igreja. E viemos hoje aqui para rezar, pedir a bênção de Deus, por intercessão também do Servo de Deus, Padre Aloísio. A fé nos une, nos reúne nesta celebração. Não importa de onde nós viemos,
daqui de Nereu, de Jaraguá, região, mas todos nós fomos tocados por Deus e pela intercessão do servo de Deus. No domingo, nós ouvimos no Evangelho, capítulo 15 do evangelista São Lucas, ouvimos três parábolas que falavam da misericórdia de Deus. Deus é misericordioso. E durante toda esta semana, nós somos chamados a meditarmos gestos concretos de Jesus Cristo que falam do seu amor, da sua misericórdia, da sua ternura. E nós somos chamados também a experimentarmos no nosso coração este amor misericordioso de Jesus, a ternura de Jesus Cristo que toca no mais profundo do nosso coração. Olhamos para o Evangelho de hoje. Jesus está entrando numa cidade, cidade de Naim. E ao entrar na cidade, depara com uma cena triste, triste. Uma viúva está sepultando o seu único filho. Eu imagino a dor desta mulher, ter que enterrar o seu único filho. Para ela, a vida tinha terminado. Porque no tempo de Jesus Cristo, mulher não trabalhava, não recebia salário. O meio de a mulher se sustentar era o salário do seu esposo ou dos seus filhos. Mulher não tinha direito a receber salário. Portanto, ela sendo viúva, enterrando agora o seu filho, ficava sem nada. Estava condenada, né, a morrer de fome, a ter que mendigar. Então, fiquemos imaginando a dor desta mulher, né? Perder um filho, um único filho, e ainda por cima, daqui para frente, a vida dela seria de muito sofrimento. E olha a sorte dessa mulher, né? Na saída da cidade, porque na época não se enterravam os defuntos dentro da cidade, mas fora da cidade, na saída da cidade, ela se encontra com Jesus Cristo, né? Tem esse encontro bonito, Jesus e ela, Jesus entrando na cidade e ela saindo da cidade. E Jesus, sem falar nada, é tomado de compaixão, vai lá, toca no caixão daquele jovem que estava morto, e este jovem levanta, ressuscita, e Jesus o entrega à sua mãe. Não precisou de nenhuma palavra, apenas este gesto bonito, amoroso, misericordioso de Jesus Cristo. Jesus nem perguntou para aquela mulher se ela tinha fé ou não tinha fé, se ela queria que o filho ressuscitasse ou não queria. Mas Jesus, talvez olhando para o olhar daquela mulher, percebeu a necessidade, percebeu o sofrimento, a dor daquela mulher, e assim devolve para ela o seu filho. Que encontro bonito, né? Que encontro bonito. Quanta misericórdia, quanta compaixão naquele encontro. Eu fico pensando hoje em tantas mães que, como aquela pobre viúva de Naim,
também carregam muito sofrimento. Mães que sofrem hoje por causa de seus filhos. Filho que não tem saúde. Filho que, quem sabe, abandonou a casa. Filho que não encontra emprego. Filho que se perdeu na vida. Filho que tem dificuldade de se relacionar com a família. Filhos que sofrem tantas coisas neste mundo. Você que é mãe, né, sabe da sua preocupação com os seus filhos. Quantas mães também se preocupam? E aqui coloca os pais também, né? Pais e mães se preocupam com o futuro dos seus filhos, né? É esta preocupação que tantas vezes consome grande parte do nosso dia a dia. E olhando esta cena de Jesus, e tendo presente cada pai, cada mãe aqui presente, eu fico pensando, o quanto seria bom que Jesus pudesse tocar também no seu coração, tocar também na sua vida. Quando Jesus tocou naquele caixão, ninguém o impediu. Ninguém me impediu. Então deixe que Jesus também toque no seu coração, que o Senhor toque na sua ferida, que o Senhor toque no seu coração, para que você possa ter mais fé, possa ter mais esperança, possa ter mais fé, fé. Possa acreditar ainda mais no poder, na força do nosso Deus, que é um Deus misericordioso, que é um Deus cheio de compaixão. Oferece para Jesus Cristo os seus filhos. Oferece para Jesus Cristo as suas preocupações em relação aos seus filhos. Deixe que o Senhor toque. Deixe, eu tenho certeza que o Senhor há de fazer muitas coisas bonitas. Eu tenho acompanhado que aqui em Jaraguá do Sul cresce cada vez mais o movimento de mães que oram por seus filhos, né? É, aqui em Jaraguá eu sei que tem, em Jaraguá e região, tem vários grupos, né? De mães que oram pelos seus filhos. Que bonito, que bonito. Continuem a fazer isso. Coloque nas mãos do Senhor os filhos de vocês. Coloque, que o Senhor há de olhar com ternura e compaixão. E falando deste evangelho, falando da compaixão de Jesus Cristo, né? Não tem como a gente não lembrar do servo de Deus, Padre Aloísio. Eu tive a difícil missão de ser o sucessor dele do noviciado, né? Foi ele que começou lá o noviciado, depois por 8 anos eu estive à frente do noviciado. E lá no noviciado, quantas pessoas que vinham àquele lugar para lá fazer as suas orações, porque naquele lugar tinham alguma vez na vida tido uma experiência com o Padre Aloísio. E quantas pessoas diziam: Padre Aloísio nos atendia. Padre Aloísio nos compreendia. Padre Aloísio sempre tinha um conselho para nos dar.
Padre Aloísio nos abençoava. E tudo isso fazia uma grande diferença na vida dessas pessoas. Creio que Padre Aloísio, como um bom deuniano, sacerdote do Sagrado Coração de Jesus, experimentou muito na sua vida o amor misericordioso de Jesus, a compaixão de Jesus Cristo. E por isso também ele era misericordioso e tinha uma compaixão muito grande para com o povo. Quantas mães iam até Padre Aloísio para pedir por seus filhos? Quantas mães? Quantas mães iam ao Padre Aloísio para chorar as suas mágoas? E do jeito simples, humilde dele, ele sempre tinha uma palavra, um conselho para dar. E creio que hoje, junto de Deus, ele continua a fazer isso. Continua a ser esse grande intercessor. Vocês me encontrarão na Eucaristia. Sim, aqui na Eucaristia nós encontramos a força de Deus e a intercessão do servo de Deus. Ele olha por nós, olha para cada pai, olha para cada mãe e apresenta essas preces, a oração para Deus, nosso Salvador. E para isso, meus queridos irmãos e irmãs, para terminar, não saia hoje aqui da igreja sem colocar nas mãos do Padre Aloísio as suas preocupações para com seus filhos. Ofereça ao Padre Aloísio, peça, eu tenho certeza que ele há de apresentar a prece de cada um de vocês ao nosso querido Deus, porque ele está muito mais perto de Deus do que nós, né? Nós temos ainda a nossa missão, a nossa caminhada a fazer, mas ele está perto de Deus e pode apresentar a Deus os nossos pedidos, assim como em vida apresentou tantas preces nossas para Deus. Amém. Fiquemos de pé e com muita confiança agora vamos apresentar a Deus os nossos pedidos, as nossas preces, na certeza de que Deus é bom, é compassível e por isso nos ouve. Divino Pai Eterno, atendei-nos. Divino Pai Eterno, atendei-nos. Pelo Santo Padre, o Papa Francisco, pelo nosso Bispo Francisco Carlos, pelos padres que nos atendem e servem nas nossas paróquias e comunidades, para que o Espírito Santo lhes dê corações de pastores e eles se empenhem com generosidade e sabedoria para salvar e santificar os fiéis católicos, oremos. Divino Pai Eterno, atendei-nos. Pelas nossas famílias, pelos casais, por seus filhos e familiares, pelos jovens, pelos namorados e noivos, para que compreendam e cultivem a verdade de que, depois de Deus, a família é o maior tesouro e por isso devem valorizá-la e preservá-la cuidadosamente contra todos os ataques que as famílias sofrem nos dias de hoje, oremos. Divino Pai Eterno, atendei-nos. Pelos nossos idosos e enfermos, necessitados de cuidadores generosos, para que suas famílias cuidem deles com todo zelo, generosidade e carinho. E por isso, eles recebam de Deus Pai, providente, a paciência e a conformidade, a fim de que a cruz da idade avançada e da doença seja menos penosa, oremos. Divino Pai Eterno, atendei-nos. Por todos os devotos do Padre Aloísio,
aqui presentes, que vieram para agradecer bênçãos recebidas, ou para cumprir promessas feitas, ou para pedir novas graças, para que todos sejam muito abençoados pela viva participação na Santa Missa e na Santa Comunhão, oremos. Divino Pai Eterno, atendei-nos. Por todos os benfeitores da causa de beatificação, por todos os mensageiros da paz que facilitam a presença de todos os devotos, por todos os que servem tão generosamente no trabalho de restaurante, para que, por intercessão do Padre Aloísio, recebam bênçãos de saúde, paz de coração, bênçãos nas famílias, oremos. Divino Pai Eterno, atendei-nos. Divino Pai Eterno, acolhei os nossos pedidos. Na vossa divina providência, concedei-nos não apenas o pouco que pedimos, mas dai-nos também aquilo que, como Pai, sabeis de que temos necessidade. Pai, pedimos em nome de Jesus, vosso Filho. Amém. E sentados com nosso canto, acompanhamos a preparação das oferendas. Um coração para amar, para perdoar e sentir, para chorar e sorrir, ao recriar tu me deste coração pra sonhar, inquieto e sempre a bater, ansioso por entender as coisas que tu me disseste, eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho. Irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Sede propício a Deus as nossas súplicas e acolhei com bondade as oferendas dos vossos servos e servas, para que aproveite a salvação de todos o que cada um trouxe em vossa honra. Por Cristo nosso Senhor.
Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Por vosso amado Filho, criastes o homem e a mulher, e quando caíram por sua própria culpa, vossa bondade os salvou pelo Cordeiro Divino que tira o pecado do mundo. Por isso vos servem todas as criaturas, com justiça vos louvam os redimidos e unânimes vos bendizem os vossos santos. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Glória, hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Tudo que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor, nosso Deus. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição.
Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Francisco Carlos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos nossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Tudo que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo dará. E Jesus ensinou esta bela oração. Vamos com fé rezar esta oração, pedir pelas nossas necessidades. Olhemos para o Evangelho de hoje, para aquela viúva, tudo parecia estar perdido. Ela já estava saindo da cidade, já estava desanimada, mas o Senhor estava entrando na cidade e a esperança, a luz brilhou. Quem sabe a gente esteja na situação desta pobre viúva, né? Já estamos desanimados, já estamos entregando os pontos. Vamos pedir que a luz do Senhor brilhe sobre nós, que o Senhor toque o nosso coração, toque na nossa ferida e nos conforte, nos console, encha a nossa vida de esperança. Com esse desejo, rezemos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o
poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. E saudai-vos uns aos outros na paz de Cristo. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Cordeiro de Deus, retirais o pecado do piedade de nós, Cordeiro de Deus, e tirais o pecado do mundo. Tende piedade de nós, Cordeiro de Deus, e tirais o pecado. Quem come minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno, entrei de nenhuma, mas dizei uma palavra, serei salvo. Que se entregar.
bebida para nos salvar. Enquanto amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Enquanto amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor, nós repetimos como Ele fez. Gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. Amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos porque nessa vida escondida no pão. Este banquete alimenta o amor dos irmãos e nos prepara a glória do céu. Ele é a força na caminhada pra Deus. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos porque nessa vida escondida no pão. Enquanto amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos porque nessa vida escondida no pão. Mandado a nós por Deus Pai, quem o recebe não morrerá. No último dia vai ressurgir e viverá. E quando amanhecer dia eterno, a plena visão, ressurgiremos porque nessa vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos porque nessa vida escondida. Cristo está vivo, ressuscitou para nós. Esta verdade vai anunciar a toda a terra com alegria cantar. O dia eterno, a
visão, ressurgiremos porque essa vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos porque esta vida escondida. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus, que a ação da vossa Eucaristia penetre todo o nosso ser, para que não sejamos movidos por nossos impulsos, mas pela graça do vosso sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Peço mais um momento da atenção de vocês, podem assentar-se. Somente informar que ao término da celebração, quem quiser contribuir com o lanche que a nossa paróquia prepara para os nossos visitantes, está disponível aqui no salão paroquial. Também relembrando sobre o comunicado da próxima missa do dia 17, que será em outubro, pedimos que os papais e as mamães tragam as crianças para uma santa celebração e uma bênção especial para as crianças. Nós também queremos agradecer a todos que de uma ou de outra forma colaboram na causa de beatificação do servo de Deus Padre Aloísio. Os mensageiros da paz, benfeitores, sócios, aos doadores pelas flores, equipe de liturgia, de canto, os ministros, os coroinhas, nosso fotógrafo oficial, nosso diácono Geraldo, que está sempre presente conosco, Fraternidade Mariana, que está conosco todos os dias, rezando em oração conosco também. E em especial ao nosso padre celebrante que presidiu essa celebração, padre Mário Tito. E eu tenho certeza, padre, que hoje nós temos dois motivos muito especial da reflexão que o senhor fez para conosco. Primeiramente, vocês me encontrarão na Eucaristia. Eu acho que o que nos motivou e o que nos motiva a participar de uma celebração é a Eucaristia, é o centro de tudo. E outro ponto que o senhor comentou em sua homilia, as mães que rezam por seus filhos. E as mães que continuam rezando
e os pais ajudam a rezar pelo poder da oração. O quão forte e o poder que uma oração nos traz. Papai e mamãe, não desanimem, continuem rezando por seus filhos. Mesmo que hoje você reza, amanhã você não é atendido. Hoje você reza, amanhã você não é atendido. Mas continue rezando, porque ela fortalece a cada dia a você, a sua vivência de fé, a sua vivência de oração, a sua vivência de esperança. Muito obrigado, Padre Tito. Outros pontos que a gente poderia citar, mas eu acho que esses dois é o que nos leva à motivação desta noite. E eu gostaria de uma forte salva de palmas para todos nós e ao Padre Tito também. Eu também quero agradecer o seu Sérgio Nagio, que todas as missas do Padre Aloísio, ele vem com sua presença, que transmite para nós, através do Facebook, a Santa Celebração. A equipe também do Mendonça e a equipe que acompanha ele sempre para prestar esse momento para nos fazer com que a nossa motivação, a nossa celebração saia cada vez mais motivada e bonita. E agora eu convido todas as crianças que venham aqui perto do altar para receber uma bênção especial do Padre, receber um pirulito, e assim podemos encerrar o nosso compromisso de cristão. Criança feliz, feliz a cantar, alegre falar, seu sonho infantil, ó meu bom Jesus, que a todos conduz, olhar as crianças do nosso Brasil, ó meu bom Jesus, que a todos conduz, olhai as crianças do nosso Brasil. Deixai vir a mim as criancinhas, dizia Jesus. E é por isso que nós queremos hoje pedir para que o Senhor, por meio do Padre Aloísio, abençoe e proteja todas estas crianças, que elas cresçam como Jesus, em idade, sabedoria e graça. Você que é mãe, está com seu filho aqui ou está em casa, coloque-o em seu pensamento e que esta bênção chegue também aos seus filhos em casa, aos seus netos também. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ó Deus, Pai Todo-Poderoso, olhai para estas crianças, protegei-as, defendei-as de todos os males. Que elas possam caminhar no caminho do Senhor e que possam encontrar muita vida, muita alegria, muita fé, muita esperança nas estradas desta vida. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. E agora vocês podem pegar o pirulito, né? Que a vida seja bastante doce para vocês, né? Bastante doce, bastante feliz, cheio de alegria também. Isso. Enquanto as crianças recebem o pirulito, nós vamos dar a bênção para os objetos, né? De devoção ou água que vocês trouxeram. Segure na sua mão neste momento e nós vamos pedir a bênção do Senhor sobre estes objetos, né? Então, com fé, segure em suas mãos neste momento. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Bendito sois, Senhor, fonte e origem de toda bênção, pois vos alegrais com o vigor da piedade dos fiéis. Permanecei ao lado deles e concedei que eles usem estes sinais de fé e piedade para transformar-se na imagem do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. Amém. E depois da bênção final,
o diácono e eu estaremos aqui aspergindo com água benta. Então, se você quer ser aspergido com água benta, vem até aqui na frente, a gente vai aspergir. Também agradeço o convite de estar aqui para celebrar esta Eucaristia. Agradeço a irmã Edna, não está aqui presente, mas está nos acompanhando através das redes sociais. Então, eu muito obrigado. Fico feliz em ver esta igreja cheia. Recordo, nos meus primeiros anos do noviciado, só tinha missa à tarde aqui. E um dia eu comentei com a irmã Edna, por que não faz missa à noite também? Ela dizia, será que vem pessoas? Será que vai ter gente para vir à noite na missa, se já tem à tarde? Eu sei que logo depois começou a missa à noite, agora de manhã também, né? Nosso povo é um povo de fé, é um povo de fé. É um povo que amou Padre Aloísio. E por isso, aqui na Eucaristia, nos encontramos com Padre Aloísio e com Deus também, né? Tenham fé, gente. Tenham fé e rezem. Rezem. Quando eu era noviço, Padre Aloísio era meu diretor espiritual. Padre Aloísio não falava muito, mas ele sempre dizia, reze, meu filho, reze. Às vezes a gente ficava chateado, mas já rezei tanto. Ele dizia, reze mais, é isso que nós temos que fazer. Não desanimemos, rezemos e cada vez mais. Eu tenho certeza que Deus vai olhar por cada um de nós. E com fé agora peçamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E que o Senhor Jesus esteja à vossa frente para guiar, atrás para proteger, ao lado para acompanhar, dentro para fortalecer e acima para iluminar e abençoar. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Quem tem amor no coração sabe amar seus irmãos. A voz suave do bom pastor, eu encontrei a paz. Num gesto humilde me consolou, todo meu pranto enxugou, quando a vida chorou para mim. Por toda a vida eu cantarei sua presença entre nós, doce lembrança do partilhar, que o tempo não vai apagar.